Oi, gente! Mais um super vídeo no canal, tudo bem com vocês? Eu sou o Cigano Igua. O nosso tema de hoje é alguém está doidinho ou doidinha por sua causa, tá? Vou revelar para vocês as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Lembrando a vocês que é uma leitura generalizada, intuitiva, pode combinar ou não com a sua realidade, tá? Por isso, adapte a sua situação. Quero agradecer a todos vocês, tá? Por assistir esse vídeo, por compartilhar, por se inscrever no canal. É muito importante a gente. Pessoal, participe das nossas promoções, onde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é esse que está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas, 17 horas, de segunda a sexta, tá? Resposta via gravação de áudio, gravação de vídeo, tá bom? E fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Todos os, os oráculos, todas as cartas, são preparadas antes da tiragem começar. Por isso que eu não fico horas aqui embaralhando, enrolando vocês, tá bom? Bom, a energia da mesa hoje. É uma energia que eu amo muito, a energia do Pedrinho da Mata, esse erê maravilhoso, tá? Quem não conhece o Pedrinho da Mata, procure conhecer que é um erê, é uma criança maravilhosa. É um caboclinho que ajuda sim a gente em todas as nossas intenções. Coloque três vezes, o número 7, a palavra ativar. Ative a energia do Pedrinho da Mata na sua vida e você vai ver a sua vida mudar totalmente, tá bom? Opção número 1 um é o cristal vermelho. Que eu já estou abrindo. Opção número 2 é o cristal azul. Opção número 3 é o cristal da cor rosa. Uma pessoa está doidinho ou doidinha para te ver, para estar com você, pensando em você. E eu vou revelar agora para você aqui, tá? O cristal vermelho. Primeiro eu vou fazer leitura para você que já teve algum tipo de relacionamento sério com essa pessoa. Já foi casado ou casada, já morou junto, já foi noiva, noiva. Adapte a sua situação. Começamos com três de paus. O que que o três de pau significa para você que já teve relacionamento com essa pessoa sério? Três de paus fala que essa pessoa quer se comunicar com você. Esse ser humano está pensando em você porque quer se comunicar com você. Essa pessoa é uma pessoa que está com você nos pensamentos, tá? E essa pessoa entende que o momento é de sentar para ter uma conversa com você, tá? Essa pessoa hoje, hoje vibra uma energia de uma conversa para uma possível resolução, tá? De algum tipo de problema que vocês possam ter tido. A pessoa entende que o momento é o um momento bom para que ele ou ela faça isso. Por quê? Essa pessoa acredita que se te procurar nesse momento Vai ter aí momentos de. de como eu posso te dizer para você entender? Momentos de acerto. Essa pessoa acredita que se te procurar agora, você vai aceitar ouvir o que ele ou ela tem para te dizer, tá? Então essa pessoa pensa bastante em você, está doidinho ou doidinha para fazer isso, tá? Para te procurar. Ah, Igor, mas já tem 10 anos, 15 anos, meses? Gente. Para que uma energia possa ser concretizada, depende da sua fé. Depende de você acreditar, entendeu? Aqui, a espiritualidade, através do Pedrinho da Mata, está falando que é possível essa comunicação acontecer. Desde que você se permita, tá? Se você não acredita, é claro que a energia não vai chegar até você. É uma pessoa que está mais é, com o pé no chão, tá? Essa pessoa hoje está sabendo mais o que quer. E a vontade de estar junto com você é que está predominando a mente desse ser humano, tá? Então essa pessoa quer recompensar você de todo o esforço que você fez por ele ou por ela. Então essa pessoa quer assim, se comunicar, quer esclarecer algumas coisas com você, deseja ter com você momentos íntimos. Essa pessoa tem essa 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 vontade porque é uma pessoa que te deseja sexualmente ainda. Tá? Por mais que você não acredite, se você quiser, você vai, vai ter ainda momentos sexuais com essa pessoa. Você vai ter felicidade ainda com essa pessoa. Tá? É uma pessoa que vai te procurar, pretende demonstrar clareza, verdade. Essa pessoa vai agir com honestidade tá? e vai demonstrar as emoções, os sentimentos que ainda tem por você. E essa pessoa volta com mais determinação a te procurar, tá? Essa pessoa, longe de você, não estava vivendo uma boa situação. Vai te procurar, vai evitar brigas, discussões, vai evitar aqueles momentos ruins que vocês vinham tendo, tá? Essa pessoa parece que aprendeu com os erros para maioria das energias. E você vai notar que esse ser humano realmente mudou algum tipo de atitude. Algum tipo de mania, e isso vai realmente te encantar. Por quê? A maioria de vocês vinham falando para essa pessoa algum tipo de defeito que ele ou ela tinha. Só que essa pessoa, naquele momento, não aceitava perceber é, esse defeito que ele tinha ou que ela tinha naquele momento. Então, essa pessoa não te dava muita razão, tá? Só que hoje essa pessoa sabe que você estava, de uma certa forma, Certo ou certa, quando falava para ele ou para ela, tá? Esse defeito que essa pessoa tinha. E agora essa pessoa realmente entendeu que você tinha razão naquele determinado momento por alguma coisa que você falava. E por isso vai sim aceitar te ouvir. É uma pessoa que acredita muito ainda na possibilidade, tá? De te ofertar uma estabilidade. Essa pessoa acredita que você não perdeu o fogo nem a paixão por ele ou por ela. Por isso está determinado ou determinada a te procurar no intuito de ter uma estabilidade, no intuito de ter notícia para você, notícia de você, para realmente ver se vale a pena vir atrás de você, se você vai corresponder o que ele ou ela quer te demonstrar. Haverá algum tipo de conversa entre vocês que vai trazer uma certa felicidade? Uma certa resolução, clareza de algum fato. Essa pessoa tem medo que você não queira ouvir ou não queira encontrar com ele ou com ela, não queira conversar, tá? Mas vai tentar a si mesmo, porque essa pessoa acredita ainda que há essa possibilidade de ter uma estabilidade. Essa pessoa acredita que essa transformação pode sim acontecer e vocês superarem algum tipo de problema que vocês possam ter tido. Essa pessoa vai lutar por isso, tá? Para das energias de vocês. Para você que está conhecendo alguém, tá? Que já conhece essa pessoa, mas nunca teve nada sério, relacionamento sério. Essa pessoa é, está doidinho ou doidinha para poder ter algum tipo de momento com você, investir em você. Então, essa pessoa, nos próximos passos desse ser humano, vai se demonstrar desejo de se comunicar com você. Querendo te fazer um convite, tá? Essa pessoa vai querer marcar alguma coisa com você para ver se vocês dão início a algum tipo de relacionamento. Ou seja, essa pessoa é num curto prazo de tempo aí, essa pessoa vai dar uma investida em você, acreditando na possibilidade que vocês podem sim iniciar algum tipo de relacionamento. Qual seria? Qual tipo de relacionamento? Aí vai depender da conversa de vocês, tá? Mas fato é que essa pessoa está esperançoso ou esperançosa de poder iniciar aí algo a mais, tá? Essa pessoa quer que essa amizade passe para outro nível e acredita que você pode corresponder o que ele ou ela deseja, tá? Então essa pessoa está esperançoso ou esperançosa para poder dar um passo a mais no relacionamento de vocês, tá? Ou seja, não vai ficar só na amizade, essa pessoa quer dar um passinho a mais, porque vem em você uma oportunidade boa, tá? Para poder atingir o objetivo que essa pessoa deseja no momento. É uma pessoa boa, tá? É uma pessoa estável, uma pessoa equilibrada, e vem em você essa grande chance de iniciar tá? algum tipo de relacionamento sério. É uma pessoa que tem muito medo de se envolver com alguém. Porque provavelmente já passou por algum tipo de problema em relacionamento, mas acredita que você é uma pessoa diferente das outras, tá? Porque você parece que é uma pessoa honesta. Você transmite uma confiança para essa pessoa e essa pessoa vai querer sim deixar florescer e é, iniciar algum tipo de relacionamento. Pode ser amizade colorida, pode ser triângulo amoroso, com amoroso. Cada caso é um caso mas a pessoa aqui vai arriscar sim a ter esse relacionamento. A pessoa te acha uma pessoa interessante, tá? E vejo que por isso vai facilitar as coisas para vocês, tá? Aqui, gente, para maioria das energias, vocês vão iniciar sim algum algum tipo de relacionamento com essa pessoa, tá? Pode ser só sexo, só amizade, aí depende, tá bom? Mas essa pessoa vai sim deixar essa situação aí acontecer. É uma pessoa que gosta de conversar com você, acha que você tem um papo legal, a pessoa te acha um ser humano diferenciado. Por isso vai se permitir esse envolvimento, tá bom? Essa pessoa está bastante animado, animada ou animado e acredita que pode sim funcionar, tá bom? Bom, para você que é casado ou casada com essa pessoa, vive esse relacionamento é um namoro sério? É um noivado sério? Essa pessoa aqui tá doidinho ou doidinha para fazer algo que está pensando em você, com você, tá? Essa pessoa quer apimentar mais a relação de vocês. Essa pessoa tem um desejo aí de uma renovação no relacionamento. Essa pessoa quer um relacionamento ou mais sério para algumas pessoas ou com algum tipo de aventura. Essa pessoa vai te propor alguma coisa aí, tá? Aqui fala que vocês vão sim realizar uma fantasia ou um desejo que vocês têm, algo em comum que vocês querem muito, vocês vão realizar. Isso não vai atrapalhar a relação de vocês. Eu vejo uma relação mais saudável acontecendo. Eu vejo vocês equilibrando muito o relacionamento de vocês e com isso a prosperidade nesse relacionamento acontecendo de uma forma cada vez mais limpa, né? Relacionamento de vocês saindo de um período de obstáculos e passando sim a ser um relacionamento cada vez mais equilibrado. Eu vejo aqui as coisas se se acertando ainda mais para vocês, né? Mais confiança. Eu vejo o relacionamento de vocês com mais prosperidade amorosa, com mais verdade e com isso vocês dando cada vez mais um passo mais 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 forte, né? Então, eu vejo o relacionamento de vocês passando cada vez mais para uma, um elo maior de construção de família, de estabilidade familiar. Eu vejo muita verdade no relacionamento de vocês a partir de agora. Mais clareza. É o que Pedrinho da Mata manda dizer para você que escolheu o cristal da cor vermelha. Coloque três vezes o número sete a palavra ativar. Ative a energia do Pedrinho da Mata na sua vida. Vou revelar para você aqui agora a mensagem da espiritualidade para você que escolheu o cristal da cor vermelha, tá bom? Lembrando a vocês, tá gente? É uma tiragem generalizada, por isso que eu ofereço aqui a promoção das cinco perguntinhas. Mensagem do pedrinho da mata para você aqui, ó. A mensagem do pedrinho da mata aqui é ponto de vista, opções. O que que isso quer dizer? A sua vida amorosa depende muito do seu ponto de vista. Depende muito das opções que você der. Como assim? Aprenda que para um relacionamento dar certo, você também tem que abrir mão de algumas coisas, ceder algumas coisas, para você atingir o equilíbrio. tá? Mude o seu ponto de vista de alguma situação. Se você é uma pessoa que duvida das coisas, passe a ser mais positiva ou positiva, que a sua vida vai entrar no equilíbrio. A espiritualidade está dizendo que muitas coisas, infelizmente, não acontecem na sua vida porque você não muda o seu ponto de vista. Aprenda a acreditar, aprenda a ter fé, que você vai conseguir equilibrar a sua vida. Aí tem gente que vai escrever, ah, eu tenho muita fé. Só o fato de você escrever isso aí já prova que você não tem. Porque quem tem fé, quem acredita, não precisa falar que acredita. Simplesmente ela demonstra que acredita, tá? A espiritualidade é para quem tem fé, gente. E se você tem fé, seja positiva ou positiva. Acredita no que o cigano Igor tá dizendo, que a sua vida vai mudar muito e para melhor. Eita, cafezinho gostoso. Opção 2, o um cristal da cor azul. Coloque três vezes o número 7 a palavra ativar, ative a energia do Pedrinho da Mata. Por que, que eu falo três vezes o número sete? Que a nossa vida é baseada em números, tá, gente? A numerologia está muito ligada no nosso número. Se você quer saber o fundamento do número sete, pesquisa o significado, tá? Ative essa energia do Pedrinho da Mata na sua vida e seria maravilhoso. O nosso tema é: alguém está doidinho ou doidinha por sua causa e pensa demais em você. Participe das nossas promoções, onde eu respondo cinco perguntas. Por um valor simbólico. Nosso WhatsApp 2198 655 6776. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Eu sou o Cigano Igor, tá, pessoal? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Meu site é o ciganoigor.com.br. Está na descrição do vídeo. Dicas de simpatia, orações tá e banhos maravilhosos, testados e comprovados. Bom, para você que escolheu o cristalzinho da cor azul, compartilhe esse vídeo porque é de graça e se inscreva no canal, tá bom? É uma troca de energia aqui. Alguém está doidinho ou doidinho por sua causa, pensando demais em você. Vou falar para quem já teve relacionamento sério, já foi casado ou casada, já morou junto, já foi noivo ou noivo, tá bom? Ou namorado sério. Oito de espadas. Fala que essa pessoa está doidinho ou doidinha por você, pensando demais em você, por quê? Porque, mesmo depois de ter te bloqueado, de ter se afastado ou afastada, de ter terminado, essa pessoa não te esqueceu. Não te esquece, tem momentos de reflexão e esses momentos de reflexão fazem com que essa pessoa pense em você, lembre de você. Vibra a sua energia. Ah, Igor, mas essa pessoa está casado ou casada? E daí? Independente de como essa pessoa esteja, não te esquece, não te esquece, não te esquece. É um ser humano que você, tá a sua energia domina essa pessoa. E esse ser humano é um ser humano que está preso à sua energia. Então. Essa pessoa pode estar com quem estiver. Essa pessoa não consegue ficar longe de você, gente. É fato, entendeu? Então, querendo ou não, a sua energia está ligada a esse ser humano, tá? E você sente isso. Você sabe disso. Por isso que essa pessoa vibra a sua energia e acaba te prendendo, tá? E ele ou ela fica doidinho também, doidinha por você, tá? Aí, o que é que a espiritualidade através do Pedrinho da Mata quer te dizer? Mesmo distante, haverá um momento que essa pessoa vai vir atrás de você. Por quê? A dor incomoda esse ser humano. Para quem está afastado ou afastada, bloqueado ou bloqueado, haverá um grande reviravolta. O Rei de Espadas fala de um reviravolta que vai acontecer, aonde essa pessoa vai deixar de ser fria ou frio. E vai se comunicar com você. Não consegue manter esse distanciamento. O Nove de Espadas fala que essa pessoa, hoje, a única dúvida que tem é se você vai querer falar com ele ou com ela, tá? Essa pessoa só tem essa dúvida. Porque o restante, essa pessoa tem arrependimento de alguma coisa que te fez, ou de ter se afastado de você. Essa pessoa vive momentos de angústia. Se sente sozinho, pode estar casado ou casado não importa. Se sente sozinho, sente a sua falta e vai manifestar isso para você. E cada dia que passa fica pior, tá? Ou você está mais espiritualizada ou acreditando mais na espiritualidade, porque a espiritualidade aqui está sendo muito, muito forte, tá? E tá cobrando demais essa pessoa. A ponto de deixar ele desestabilizado ou ela desestabilizada. Haverá comunicação Onde essa pessoa vai querer te ofertar uma estabilidade, vai querer trabalhar duro para retomar a relação com você. Relação não é voltar ao um relacionamento, tomar a relação, voltar a falar com você. Para algumas pessoas pode ser até assim, retomar a relação. Fato é que essa pessoa está com saudade de você, essa pessoa vai se comunicar, essa pessoa recorda dos momentos de vocês e quer uma harmonia com você. Essa pessoa está doidinha, doidinha para voltar a falar com você o mais rápido possível. É o desejo dele, é o desejo dela, e isso fará, gente. Essa pessoa vai voltar a falar com você. Vai voltar a se comunicar com você. Que já foi casado ou casada, já teve um relacionamento sério com esse ser humano. Até para quem já namorou. Pode aguardar. O Pedrinho da Mata não erra, tá? Coloque três vezes o número sete e a palavra ativar aí. Para você que está conhecendo alguém ou já conhece, mas nunca teve nada sério com essa pessoa. Essa pessoa está doidinha, doidinha para dar início. Essa pessoa pensa demais em você, tá? Esse ser humano aqui, entenda, é uma pessoa que é um pouco bloqueada ou bloqueado para relacionamento. Mas vem você uma oportunidade de arriscar. É uma pessoa fria, cautelosa ou cauteloso, porque não quer sofrer. Por ninguém, mas a se envolver com você, essa pessoa vai deixar fluir isso totalmente. Essa pessoa está resolvendo alguma coisa para não ficar com sentimento de culpa, tá? Essa pessoa quer esse envolvimento com você, quer te conhecer melhor, mas quer resolver alguma coisa primeiro ou esquecer alguma coisa primeiro. Pode ser esquecer alguém, tá? Ou pode ser resolver uma situação com alguém para poder arriscar. Feito isso, essa pessoa vai se permitir esse movimento. tá? Vai deixar a relação de vocês fluírem, as coisas vão florescer, porque essa pessoa entende que você traz alegria para ele ou para ela. Eu vejo uma terceira pessoa ajudando vocês. Essa pessoa aqui tem um coração bom, uma pessoa boa, tá? E vai levar a felicidade para você. Essa pessoa já tem um certo apego a você. Essa pessoa gosta de te ver, gosta do seu sorriso. Essa pessoa já tem um encanto por, por você aí, tá? Vai te fazer um convite logo, logo para vocês se conhecerem, para as coisas fluírem. Tem muita atração aqui, vai ter mais comunicações e vem novidade. O Pedrinho da Mata fala que algo inesperado vai fazer vocês se envolverem mais rápido aí. Então não desista desse ser humano. Essa pessoa está doidinha, doidinha por sua causa, tá bom? Para você que está casado ou casado ou mora junto, é noiva, é noivo, essa pessoa está doidinha por sua causa. Por quê? Essa pessoa tem muito medo de te perder. Essa pessoa não vive uma boa fase, às vezes passa do limite, às vezes te trata mal ou faz alguma coisa que você não gosta. A pessoa está caindo em si, tá? Vai mudar essa situação, vai te tratar com devido respeito. Essa pessoa vai melhorar. Tem alguém conversando com essa pessoa, orientando essa pessoa, tá? Ou até mesmo o lado espiritual, para que essa pessoa mude o tratamento com você, te trate melhor, para poder trazer estabilidade para o seu relacionamento. Por quê? Se essa pessoa te ama, a espiritualidade quer que essa pessoa prove que te ama e tenha uma harmonia. Para te tratar melhor, para vocês terem sim momentos melhores. tá? Essa pessoa ainda vai te propor, vai te trazer mais felicidade. Vai sim. Se permitisse encaixar melhor você, vai parar de te magoar, vai trazer mais respeito para relacionamento. Eu vejo aqui essa pessoa te convidando para fazer alguma coisa muito boa. Eu vejo vocês tendo um relacionamento com um ponto de partida diferente agora. Ou seja, a pessoa agarrando a oportunidade que você vai dar ou está dando e realmente te tratando com mais respeito, te tratando com mais valor. Salve Pedrinho da Mata! Coloque três vezes o número 7. E a palavra ativar ativa a energia do Pedrinho da Mata na sua vida, gente. Eu amo o Pedrinho da Mata. O Pedrinho da Mata foi um dos primeiros Erez que é, apareceu na minha vida, né? É, eu amo o Pedrinho da Mata. O Pedrinho da Mata é tudo na minha vida. Salve o Pedrinho da Mata! Salve o Joãozinho da Mata! Salve o São Cosme! São Damião! Salve do Um! O que o Pedrinho da Mata quer trazer para você de mensagem do Cristal Azul? Pedrinho da Mata fala para você o seguinte: a fonte original. O que, que quer dizer a fonte original? O grande mistério. Pedrinho da Mata revela para você o seguinte, gente: a fonte original é a fonte de poder, é o seu eu, tá? É a energia que você carrega na sua vida. Então, a sua energia, ela traz para você tudo aquilo que é seu por direito. Você é uma pessoa iluminada. Deus não colocou você aqui para sofrer. Então não aceite sofrimento, não aceite aquilo que te faz mal. Se coloque em primeiro lugar. A fonte da sua vida é a fonte que Deus botou para você. A fonte do sucesso, da prosperidade, do amor. Deus não botou você aqui nesse mundo para sofrer. Você é uma fonte de luz. Você já é uma pessoa iluminada. Então não aceite, tá? derrotas, não aceite é, pobreza, não aceite a falta, não aceite a, a escassez. Coloque na sua mente o seguinte, eu sou poderoso ou poderosa, eu sou, bonito, eu sou bonita eu sou bonita, eu sou próspera ou sou próspera, por quê? Quando você coloca essas afirmações para o universo, você está multiplicando a sua energia que Deus te deu. Deus te deu saúde, te deu prosperidade, te deu uma saúde perfeita te deu a vida. E a vida é a sua fonte de energia número um, tá? Então, não tenha pena, não se sinta um pobre coitado, uma pobre coitada. E sua vida vai mudar. É o que Deus pede para te falar através da espiritualidade, ok? Coloque três vezes no número sete, a palavra ativar. Ative a energia do Pedrinho da Mata na sua vida. Você do cristal rosa agora. Vamos começar a nossa leitura, tá bom? Pessoal, participe da promoção aonde eu, Cigano Igor, respondo cinco perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp, 2198 655 6776. Resposta dada no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, de segunda a sábado. tá? Resposta por gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Meu site é o siganongor.com.br, está na descrição do vídeo. Dicas de banho, orações e simpatias. Bom, vamos lá para você que escolheu o cristal rosa. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal. Com isso, você ajuda o crescimento do canal. E você está fazendo bem, e com certeza o bem volta para você. Alguém está doidinho, doidinha por causa de você, pensando muito em você. Vou fazer a leitura primeiro, para você que foi casada ou casada, já morou junto nessa pessoa, ou já namorou sério, já foi noiva ou noiva, adapte a sua situação. Por que, que essa pessoa está doidinho ou doidinha por sua causa? Dois de Copa. Simplesmente porque te ama. Igor, mais a gente está separado, afastado, não importa, se pessoa te ama, tá? E essa pessoa sente falta da sua amizade, sente falta de te ver. Fica te vigiando, hoje está com mais compreensão, tá? E algum tipo de impulso amoroso por medo vai fazer essa pessoa te procurar. Essa pessoa já planeja isso, tá? Essa pessoa entende que o afastamento de vocês foi ocasionado por algum tipo de fofoca. Essa pessoa quer resolver essa situação. Essa pessoa passa hoje, tá? Por momentos difíceis, porque está com saudade. Hoje, hoje, essa pessoa vai agir com rapidez, vai evitar brigar com você, vai te procurar. Cada dia que passa, cada momento que passa, essa pessoa pensa mais em você, vai agir até com uma certa imaturidade e vai te demonstrar realmente que não te esqueceu. Essa pessoa vai te mandar algum tipo de mensagem querendo renovar a comunicação entre vocês. Vai agir imaturamente tá? Mas vai se declarar para você. Você vai saber que essa pessoa aqui gosta de você ainda. Num curto prazo de tempo. Essa pessoa está pensando muito em você. Nove de Ouros fala de momentos favoráveis, tá? Você está no caminho certo para atingir seu objetivo com essa pessoa ainda. Isso é para quem quer, né, gente? Pelo amor de Deus. E tem gente que perde tempo de falar: "Eu não quero". Se não quer, tá assistindo por quê? <laughs> Ai, meu pai, vamos lá. Para você que quer, a felicidade vem, tenha confiança. Pedrinho da Mata fala que essa estabilidade vai acontecer ainda, vem sucesso com esse ser humano que você já teve relacionamento, tá? Essa pessoa está pensando demais em você. Pra você que nunca teve nada com essa pessoa, tá? Nunca teve relacionamento sério, alguém que você conhece ou alguém que você está conhecendo? Essa pessoa está doidinha, doidinha para iniciar o um relacionamento. Essa pessoa é encantada encantada com você. Essa pessoa vê a possibilidade de um amor verdadeiro em você. Essa amizade, para a maioria de vocês, vai acontecer no relacionamento. Essa pessoa vê que você é uma pessoa que completa ele ou ela. Impulsos amorosos vão fazer essa pessoa se abrir ainda mais para você abrir o coraçãozinho. É uma pessoa que age devagarzinho porque tem medo de ficar na sua mão, mas vai buscar o equilíbrio com paciência e vai facilitando as coisas para você. Esse sentimento travado dessa pessoa vai melhorar. Se a pessoa já planeja alguma coisa com você, vai conversar com você. À medida que vocês forem saindo, conversando, vocês vão entrar no relacionamento. tá? a pessoa está procurando informações suas, te vigia. Essa pessoa. Vai te dar algum tipo de notícia legal, vai se abrindo com você e depois vai se declarar. Vai falar que está gostando de você, vai falar que está afim de você também. Nove de ouro fala de momentos favoráveis entre vocês. Fala que tem tudo para essa relação virar uma relação de sucesso, com estabilidade, com felicidade e êxito. Notícias favoráveis estão vindo para você com essa pessoa, tá? Questão de tempo mas as coisas vão fluir. Para você, meu amor, meus amores que estão casados ou casada, vive esse relacionamento, estão namorando sério, ou morando juntos Sabe a pessoa está doidinha, doidinha por causa de você, pensando em você. Essa pessoa te ama muito, tem medo que você canse dele ou dela e bote ele para correr ou ela para correr. Planeja assim evitar brigas, evitar fofocas, planeja se afastar de amigos ou amigas, te valorizar mais, se declarar, mostrar para você que pode sim se encaixar da forma que você quer, pode te surpreender. Essa pessoa, por mais que não fale, te escuta bastante, tá? E já está começando a colocar os, que, o, os o, o, seus conselhos, tá? Em prática na vida dele ou na vida dela. Essa pessoa só não gosta de assumir para não ficar na sua mão. Mas entende que você está certo ou certa quando fala determinadas coisas, tá? Então essa pessoa vai começar a facilitar mais as coisas, vai começar a demonstrar mais que está te ouvindo. Essa pessoa é uma pessoa que te aprecia muito, tá? Te respeita e entende que quando você fala sobre questões de amigos ou amigas, entende que você está certo. Só não te dá muita moral para não encher sua bola e você abusar, tá? Porque essa pessoa também não gosta de cobrança. E você tem um defeitinho que você cobra demais, tá? Então a espiritualidade só fala para você evitar de fazer cobrança a essa pessoa, conversar mais, que sabendo fazer direitinho, essa pessoa vai te dar ouvido, tá? Entendo. Relacionamento: cada um cede um pouquinho, e aí sim, gente, a, é normal, tá? As coisas fluírem à medida que você vai cedendo também. Não tenta impor nada a essa pessoa, tá? Essa pessoa não gosta de ser é, obrigado ou obrigada a fazer nada, tá? Se você souber falar, você vai sempre tirar o melhor dessa relação. É o que Pedrinho da Mata manda te dizer. Coloque três vezes o número sete a palavra ativar. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like, que é muito importante. E vamos ver aqui qual é o recado que o Pedrinho da Mata traz para essa revelação aí, para essa união de vocês aí. Salve Pedrinho da Mata! Pedrinho da Mata manda te dizer isso aqui agora. Ó. Vamos ver? Quem tá gostando do canal aí? Novas aptidões, olha. É, Pedrinho da Mata fala aí que sua vida vai ter novidades, tá? Os seus caminhos estão abertos para novas experiências, para novas oportunidades, para novos momentos, entendeu? Aprenda a ouvir, aprenda a se permitir mais novidades, mais coisas, tá? E você vai ter, sim, momentos maravilhosos. A espiritualidade sabe que você é importante, a espiritualidade te escuta, você não está só. Então, entenda de uma vez por todas. Aprenda a valorizar, se valorizar. Aprenda a aceitar opiniões dos outros também. Aprenda a escutar mais e você vai dar um salto maravilhoso na sua vida. Eu sou o Cigano Igor. Eu desejo que toda a espiritualidade seja ela qual for. Deus, Oxalá, Zambi, Buda, que você possa ter o melhor da espiritualidade. Que os anjos da guarda abençoem você. Que os santos católicos, Nossa Senhora Aparecida, Nossa Senhora de Fátima te abençoe, aqui não tem realmente preconceito com nada. Nós somos espiritualistas, tá? Eu sou o Cigano Igor, que todo povo do Oriente, povo cigano, abençoe a sua vida, que toda a nação, zumbidos palmares, traga prosperidade para você. Gratidão.